assim, né? Posso fazer aqui nessa porta? Pode, como é que é? Aí eu chegava assim, jogava o fogo, na cara dos caras. Aí ele vinha pra trás, o outro encoxava. Toma, seu filho da puta, falava assim mesmo. Toma, seu filho da puta, você não jogou lá pra cima, botou terror em mim? Agora tome pau na cara, cara. E o segurança... Não é maconha, tá, Denai? Quero um beijo, eu vou te dar. É rock, Cris, a gente tá com rocker hoje. Ah, tá bom, então... Yeah. Sempre que quiser ir às estrelas, me dê a mão, deixa eu te levar. Peraí. Baixou tá o Bruno louca, Suter nela. Mas você aqui. É rockista, hein? Você é roqueira, rocker, hein? Mas não pode ser poser, hein? Tem que odiar funk. Tem que odiar funk, mas nem que eu não fosse roqueira. Não precisa nem ser roqueira. Oh, brincadeira, respeito funk. Todos os funkeiros do Brasil. Respeito. Fora do Brasil, não. Respeito. Fora do Brasil? Não, funkeiro fora do Brasil não é funkeiro. Exatamente. E o funk americano? Ah, eles copiaram nós, né? É, sim, com certeza. Lógico. Eles escutaram. Uma grande cópia. Cara, você já viu aquele gringos copiando? Não. Nunca viu essa página? Gringos não. Copiando. Aí pegam, tipo... Tudo isso nasceu da zoeira da Mara Maravilha dizendo que o Michael Jackson copiou ela. Isso eu Mas acho... eu não tenho a menor dúvida eu disso. Eu também não. É uma autoestima que eu gostaria de ter. Eu admiro. Sim, inclusive, sim. Tem essa inveja aí. Porque a pessoa que acorda de manhã consegue olhar seriamente no espelho e dizer o Michael Jackson me copiou. Eu admiro a autoestima dessa pessoa. Eu admiro. Eu queria ter essa autoestima de manhã. Eu não acredito. Sério? Você nunca viu? Tem um vídeo disso. Ela falando e ela quer provar. E ela quer... Ah, sabe ela aquela quer... música do... Então, ela diz que veio da música dela. Que ele viu, porque você imagina... Quando ele veio gravar o negócio com o Lodum aqui no Brasil... Isso. Ele viu. É. Ele ouviu no radinho de pilha de alguém e falou, isso. Fez é a isso. Música na hora, hein? Na hora. Lá no Pelourinho. Eu claramente consigo imaginar na sala de cinema de Neverland passando o clipe da Mara Maravilha. Sim. E ele falando, quero fazer isso. A Mara Maravilha tinha programa infantil, não tinha? Tá explicado. Você foi muito perspicaz nessa piada. Ah, eu sou do rock e do humor. Você foi danado agora. Ah, eu sou ácido. Você fez ontem o podcast com o Lucas Inutilismo? Fiz. Você trouxe uma bagagem humor, de inutilismo. O humor tá impregnado em mim, entendeu? De Lucas, você trouxe um pouco desse humor. A gente ama, né? Mas eu preciso fazer uma coisa, senão a live cai. Com licença. Ah, é. Salve, salve, viajantes. Sejam bem-vindos. Apertem os cintos, pois estamos indo para Vênus hoje com um convidado que ele é o Harry Potter de baixa renda, como ele mesmo sentiu. Adorei isso. Felipe Barbieri, que honra, meu parceiro. Sou eu, vou transformar em vinho. Ih, falhou.